de Oliveira com mais um vídeo aqui do canal com Roblox. Sim, galera, hoje nós vamos escapar da Granny. Mas então já vai deixando o seu like, se inscreve aqui no canal, porque eu tô ligando vídeo novo. Vamos começar. Vou pegar a armadura aqui da Granny e bora começar esse jogo que eu gosto. Eu amo Granny, não sei vocês, galera. Mas se você ainda não deixou o seu like, já deixa aqui o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Vamos vir aqui. Nossa, até agora eu não morri. Mentira, que até agora eu não morri. Também, e com a Granny é fácil. E com a Granny é fácil. Estou no 8. Eu quero ver na hora que eu morrer. Ai, meu Deus. Vocês viram, galera? Quase morri. Quase. Nossa. Vamos vir aqui. Estágio 11. Opa, morri. Morri, galera. Esses estágios é o que eu morro sempre. Vamos vir aqui. Isso daqui é aquele mesmo, né, galera? Só que é diferente, porque é escape da Granny. A escape da Granny esse. E a gente vai escapar dela. Estamos no estágio 14. E, galera, eu tenho muito medo da Granny, sério. Eu morro de medo dela. Eu tô louco pra chegar no final. Mas vai demorar pra chegar lá no finalzão. Vamos pular aqui. Nossa, quase morri. Cheguei aqui no carinha, já tô passando dele. Ah, o jogo é esperto. O jogo é muito esperto. É, galerinha. Esse cara é da mesma skin do que eu. Eu acho que é porque a gente ainda não mudou de skin. É, o 19 é o mais difícil. Mas esse 19, eu vou encarar esse 19. Eu vou passar de primeira. Quer ver? Quer ver? Eu vou passar de primeira agora. Vocês vão ver. Passei. Viram, galera? De primeira. Ai, meu Deus. Vamos vir aqui. Estágio 21. Estamos no 22. Agora vamos pro 23. Nossa, galera. Olha a Granny. A gente ainda tá muito longe da Granny. Falta mais 30 estágios pra gente fugir. Na verdade, falta mais 41. Agora falta 40. Que dificuldade, né, galera? Vamos pular aqui. Passamos. Esse cara também é da mesma skin do que eu. Olha, olha a minha skin, olha a skin dele. Não! Não! Mentira! Ah, velho. Mentira que eu morri. Sério. Mentira. Nossa, galera, são 4 minutos de vídeo e eu já tô aqui no 27. 27 é muito fácil também. É só pular assim. Eu nem precisei de pular no azul, meu Deus. Eu pensei que eu ia morrer. O 28 eu consegui passar. 29. Eu não tô morrendo tanto igual tava morrendo com a Julia. Ixi. É verde.
Eu acho que é as mesmas cores, verde e azul. É, mesma cor! Ah, não tá valendo também. Verde, azul, vermelho e vermelho. Passamos. Aí. E é o mesmo obstáculos do Baldur's Basics. Só que eu não tô com a Júlia. Mas galera, se vocês ainda não sabem, hoje sai vídeo com a Júlia, hoje mesmo, tá galera? E como que vocês sabem que eu vou fazer uma surpresa? Essa surpresa vai ser no dia 1º de janeiro desde 2020, porque a surpresa é o vlog. Sim, é o vlog. Então não perde o blog, tá, galera? Que vai estar super legal. Essa é a surpresa lá do canal, tá, galera? Passamos, estamos no 37. Então fica ligado aí para esperar o blog, porque o blog vai ser muito legal, tá, galera? A gente vai ficar vendo assim os fogos lá na praia. Olha, 39, não! Morri. Parece que a gente vai zerar cedo isso. Vamos zerar cedo. Estamos no 40. Falta mais 24 estágios pela frente. Ah, esse aí é o que eu vou morrer toda hora. Vou ficar 2 minutos nesse. Com muito cuidado, que esse bonequinho sempre morre. Aê, aê! Nossa, vai, aê, boa. Não foi tão difícil igual eu tava com a Júlia. Anúncio, anúncio não, esse negócio aqui pra atrapalhar, meu Deus. Estamos no estágio 43. Ai, meu Deus, não, não. Mentira, que eu morri. Morri, que droga. Também, quem consegue pular numa altura dessa? Todo mundo morre. Vamos vir aqui. Passei. Estamos no 45. Olha, galera. Eu não vou morrer nesse. Falei? Eu não falei que eu não ia morrer. Vamos vir aqui. Aqui. E. Passei. Nossa, galera. E aí, galera, muito obrigado, tá, galera, por passar da meta. Não sei por que vocês passaram da meta, mas eu tô com 52 inscritos. Tá, galera, muito obrigado, tá, pelos 45 e pelos 52, tá, galera. Mas vamos continuar aqui. Calma. Passamos. Vamos vir aqui e passamos. Estágio 50. Falta mais 15 estágios pra gente fugir dessa veia do mal. É agora que a gente vai, hein, galera? Vamos indo. Vamos indo. 54. Estamos se aproximando. Parece que o vídeo não vai ser tão longo, né? 56, tá chegando. Nossa, galera. Estamos muito próximo da Granny. Nossa. Ai, meu Deus, morri. Nós estamos chegando muito próximo da Granny. Ah! Esse é aquele mesmo peixe do 8. No 58 também. Galera, voltamos. Então, já estamos aqui no 59. Passamos. Estamos no 60. 61. Nossa, galera. Estamos muito próximo da Gwen. Olha isso! Uou! Estamos muito próximos. E parece que agora é só a gente subir.
Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, vai dar problema. Ai. Ai. Vai. Aê. Boa. 65. Vamos vir aqui. E olha a Gwen. Uou. Uou, eu tô dentro da Gwen. E parece que escapei. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Escapamos da Gwen. Mas então, vou ficando por aí. Espero que tenham gostado. E tchau. E fui.